Item 2, processo 48.500.54.35, 2014-40. Definição da receita anual de geração para o novo titular da UHE Três Irmãos para o período remanescente até 30 de junho de 2015. Diretor relator, doutor Reive Barros. Em 28 de março de 2014, a concessão da UHE Três Irmãos foi licitada mediante a contratação do serviço de geração de energia elétrica por menor custo de gestão dos ativos de geração GAG, sob regime de alocação de cota de sua garantia física de energia e potência conforme o artigo 8º da Lei 12.783/2013. Então, eu chamo a atenção que nesse leilão foi relativo ao custo da geração dos ativos de geração, a GAG. Em 29 de julho de 2014, por meio da resolução homologatória número 1767, foram homologadas as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas inseridas no regime de cotas. Em 10 de outubro de 2014, a Tijoá Participações e Investimentos S.A. assumiu a concessão da UHE Três Irmãos, conforme informado pela correspondência sem número de 14 de outubro de 2014. Em 17 de outubro de 2014, a SRG emitiu nota técnica número 066, consolidando a proposta de receita anual de geração RAG para as concessionárias. Então, o leilão foi da GAG e, em 17 de outubro, a nota técnica da SRG define uma proposta anual de receita da energia de geração. Em 27 de outubro de 2014, o processo foi distribuído, é o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de definição da RAG do novo titular da UHE Três Irmãos, que tem previsão na resolução homologatória 1767/2014, seu artigo 1º, parágrafo 3º. A matéria também tem fundamento no artigo 3º, inciso 19 da Lei 9427. A minuta de resolução homologatória foi examinada pela Procuradoria sobre aspectos de legalidade, está em condição de ser deliberada pela diretoria. O parágrafo 3º do artigo 1º da resolução 1767/2014 estabelece que, após a definição do vencedor da licitação da UHE Três Irmãos, observadas as regras de transição definidas no edital de licitação, deverá ser definida a RAG para o novo titular do período remanescente até 30 de junho de 2015. O contrato de concessão número 03 de 2014 da UHE Três Irmãos, de 10 de setembro de 2014, celebrado entre o Poder Concedente e a Tijoá Participações e Investimentos S.A., prevê na subcláusula 1ª da cláusula 4ª o início de vigência do contrato para 10 de outubro de 2014 e que foi efetivamente confirmado por meio da correspondência sem número de 14/10/2014 do concessionário. O valor atualizado do custo da gestão de ativos de geração que compõe a RAG corresponde ao lance ofertado no leilão 02/2014 e foi da ordem de R$ 32.676.974,20, isso conforme a subcláusula 5ª da cláusula 6ª do contrato de concessão 03. Além da GAG, conforme o regime instituído, a RAG também deve considerar os valores dos encargos de uso e conexão, taxa de fiscalização de serviço de energia elétrica e os custos associados aos programas de P&D. Outros custos devem ter sua cobrança autorizada pela ANEEL, sem, todavia, integrarem a RAG, calculada pela agência. Compõem esses custos as contribuições aos sistemas PIS/COFINS e a compensação financeira pelo uso de recursos hídricos. Na tabela seguinte é apresentado o resultado da RAG, calculada para a UHE Três Irmãos, que deverá ser paga em parcelas duodecimais, conforme a cláusula 6ª do contrato de concessão. O valor da RAG representa a cobertura tarifária para o período completo de 1º de julho de 2014 a 31 de junho de 2015, e o valor remanescente a que o concessionário teria direito. Então, a tabela 1, a usina, o valor da GAG, o valor das taxas, do uso de conexão, P&D, e o valor remanescente previsto da RAG. Considerando que a vigência do contrato inicia-se em 10 de outubro de 2014,
com o primeiro reajuste previsto para apenas 1º de julho de 2015, conforme a subcláusula terceira da cláusula sexta do contrato de concessão, o valor a ser percebido inicialmente pelo agente é de R$ 57.748.069,43. Destaco que este total, o montante de R$ 53.042.671,18, abrange parcelas remanescentes de novembro de 2014 a junho de 2015, e R$ 4.705.398,25 refere ao período de 10 a 31 de outubro de 2014. Esse período remanescente é o período do concessionário anterior. Quanto à TUST, conforme identificado na nota técnica 063, o valor originalmente utilizado para a definição da RAG, do prestador temporário de serviço da concessão da UGA 3 de Mão, difere do atualmente constante na resolução 1758, e na tabela 2 é apresentado o valor retificado. Então, a TUST utilizada na RAG, inicialmente previsto R$ 4.476, o TUST da resolução 1768 retificada, R$ 4.776, dá uma diferença de R$ 300 por megawatt-hora. Com a definição do valor da TUST para o Agoé deles Irmãos, o novo valor da parcela do sistema de transmissão da RAG para o prestador temporário de serviço constante da resolução homologatória 1767 passa a ser conforme apresentado na tabela a seguir. Então temos o valor da parcela da RAG original e o valor da parcela da RAG retificado, isso dá uma diferença de R$ 2.891.880. Essas alterações acima resultaram no valor da RAG anual previsto para o prestador temporário da Algoia 3 de Mão, conforme apresentado a seguir. Então, a tabela 4 apresenta a RAG original, a RAG revisada, a diferença e o valor percentual que corresponde a 3,72%. Referente aos meses de julho, agosto e setembro de 2014, o prestador temporário faz jus a R$ 730.272,73, conforme foi apresentado na tabela acima. Enquanto que para o período de 1º a 9 de outubro de 2014, a RAG que o prestador temporário deve perceber é de R$ 1.972.373,17, onde R$ 1.901.762 é o valor relativo aos 9 dias do valor mensal de R$ 6.550.305,58, e R$ 70.675 da correção da tarifa da TUST para os 9 dias do mês de outubro. Diante do exposto e do que consta no processo número 48.500.005435/2014-40, voto no sentido de aprovar a resolução homologatória na forma de minuta anexa, no sentido de, primeiro, homologar a receita anual de geração RAG da usina hidrelétrica Três Irmãos, de titularidade de Tijoá Participações e Investimentos, especificadas nos anexos 1 e 2, fixar o valor da RAG a ser percebido pela prestadora temporária da Algoé Três Irmãos no período de 1º a 9 de outubro de 2014, correspondendo a R$ 1.972.373,17, acrescidas dos demais custos autorizados na resolução homologatória 1767. E, finalmente, fixar o valor de R$ 730.272,73 na última parcela de RAG do prestador temporário relativo à retificação da tarifa do sistema de transmissão no período compreendido entre 1º de julho a 30 de setembro de 2014, é o relatório. Em discussão? Em votação? Com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu por homologar a receita anual de geração RAG da usina hidrelétrica Três Irmãos, de titularidade da Tijuá Participações e Investimentos, UHS, especificadas no anexos 1 e 2 da resolução, e também fixar o valor da RAG no período de 1º a 9 de outubro de 2014, conforme especificado pelo relator, e também o valor de R$ 730.272 na última parcela da RAG do prestador temporário relativo à retificação da tarifa de uso do sistema de transmissão TUST no período compreendido entre 1º de julho e 30 de setembro de 2014. Próximo item.